Senhor, banho na cabeça, bolsa, não sei onde que eu vou levar, a mochila pesa 5 quilos, casaco que eu comprei, esse colista, casaco obrigatório, ele colocou o casaco na blusa, na bolsa, olha ver que apanhal era esse. Agora super carregadas. Minha mochila que pesa. Gente, não tragam roupa que vocês não têm certeza que vocês vão usar. Trouxe dois vestidos. Um deles eu não usei, o outro eu só usei pra tirar uma foto. Uma calça jeans, tipo, um sapato que eu não usei. Só roupa que pesa. É o barco que a gente esteve. Museu Nemo. E aqui vários outros barcos. A gente pegou num lugar bem afastado do centro, sabe? A gente tem que andar uns 10 minutos pra chegar centro, tipo, pra aquele lado ali, tá vendo? Onde tá aquela torre? Pra aquele lado. Então, como sabe que a gente chegou na primavera, se referente ao clima, né? Na quinta-feira na primavera. Ontem, outono, tava fazendo frio, ventando. E hoje a gente tá no verão, olha o sol. Olha o sol, olha o naipe. Meu, ai, gente, aqui, sério. Acho que é o país mais bonito que eu já visitei. Assim, estilo mais europeu, sabe? Nossa, é muito lindo aqui. Muito lindo. E muito grande. Acho lindo, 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 lindo. A gente teve que sair do hotel já às 10h30. A gente vai dar uma volta porque até 1h30 mais ou menos a gente não pega o trem pra ir embora. Amsterdã foi uma cidade que surpreendeu em todos os sentidos, no tamanho, na gentileza das pessoas, na beleza da cidade e também nos preços. Não é uma cidade barata, mas é uma cidade que eu aconselho você a ir pelo menos uma vez na vida, nem que seja só para se divertir com seus amigos, porque é uma cidade que tem muita vida jovem. Nós fomos na noite anterior no Red Light District e lá tem muita baladinha, muito lugar assim legal, para todos os tipos de gosto. Ai, que faça ele, Larissa. Foi Fátima que faça. Mira, lá do lado da Espanha. Estamos indo embora, que triste. Deixar tudo isso aqui. Meu, é um lugar que vale muito a pena conhecer. Eu tinha uma expectativa, mas eu vi que minha expectativa foi totalmente superada. Totalmente superada. E não é nem porque é bonito, tipo, pelo estilo de vida das pessoas. As pessoas aqui têm um estilo de vida assim muito legal, tipo, sair do trabalho de bicicleta, de levar os filhos na bicicleta, tudo eles fazem de bicicleta aqui. De ser super amáveis, sabe? Eles são muito amáveis. Enfim, por tudo aqui. Eles estão sempre alegres, sempre felizes e contentes. Como você falou, só falta eles irem andando, todos eles de mão dada, só com um sorriso no rosto. Porque aqui, nossa, é muito diferente o jeito que eles agem. A cara de alegria da pessoa. Que quer ir no banheiro. Ele já foi no banheiro umas 300 mil vezes.
descansar. Sua vontade é ficar tranquilinha, tomar um banho, dormir. O que eu tô fazendo? Tô desfazendo a mala e eu acho que eu já vou trocar o armário, porque tá trocando tempo aqui. Se eu olho assim na previsão do tempo e os próximos 10 dias são só sol, é que a coisa vai dar bom. Mas se no finalzinho começa a esfriar, tem uma previsão de chuva, é que ainda não tá estabelecida a temperatura. E é o que tá acontecendo, eu acho. Vou ver se aqui que eu consigo trocar do guarda-roupa, porque eu, assim, ai, quando eu cansar eu jogo tudo no chão, acabou, sabe? E aqui, gente, a gente foi premiado no aeroporto. Foi premiado no aeroporto. Eu sempre sou premiada pra ser revistada, assim, sabe aquelas pessoas que eles colocam de um lado pra ser revistada, porque sempre apita quando eu passo. Só que esse raio-x é um raio-x diferente. É um raio-x, é um raio-x que você tem que ficar assim, ó, com a perna bem afastada. E, se não me engano, é um raio-x meio polêmico, porque aqui eles colocaram uma proposta, não sei se no Brasil já tem isso, mas de um raio-x que, tipo, dá pra ver você como se você estivesse pelada. Sim, totalmente, dá pra ver o formato dos órgãos, né, sexuais, reprodutores, vocês me entendem? Dá pra ver muita coisa. Isso permite também que veja muita coisa se a pessoa tá levando algo a mais que ela não deveria tá levando. Só que aí, gente, eles foram encasquetar justo com uma maquiagem, ó, primeiro. Maquiagem. Eu levei essa necessaire aqui. Olha, tá vendo que tem duas bases aqui? Tem shampoo, tem creme solar. Eu levei isso e eles encasquetaram com a maquiagem. Eles encasquetaram com a maquiagem. Mas eles também encasquetaram com uma bolacha típica dali que a gente comprou. Cadê a bolacha? Vou mostrar. Justo a que eles encasquetaram. Porque tinha isso nas minhas coisas, né? Na minha mochila que meu marido tava levando. E na mochila que eu tava levando por causa do meu marido, porque tava mais leve, né? A gente sabe, mas é mais prático pra fazer a mala. Estava essa bolacha aqui. Que se chama Strip Waffle, tá vendo? Eles encasquetaram com essa bolacha. A gente ficou lá sendo revistada assim, nível premium. Que eu nunca tinha sido revistada. Eu acho que eu fui promovida no nível de revistamento. Acho que foi isso, né? E aí ficou ali com a gente um tempo. Eles começaram a falar alguma coisa assim, entre neerlandês, entre eles. Entre o cara que tava vendo as nossas coisas e o cara que viu as coisas no raio-x. E aí liberaram a gente. Mas ó, cansa, viu? Ainda o trem demorou uma hora. Tipo, que a gente pegou um trem de Amsterdã até o aeroporto de Amsterdã, né, do centro até o aeroporto de Amsterdã. Depois a gente pegou o avião de Amsterdã pra cá, tudo beleza, maravilha, tudo no horário, assim, certinho. E aí quando foi pra pegar o trem de Madrid, né, a gente pegou um trem em Madrid pra ir pra estação central, que é Atocha, e depois a gente pegou, tinha que pegar outro trem de Atocha pra vir aqui pra casa, que é o que demoraria assim mais, que a gente ia chegar umas 11 horas da noite. Meu trem demorou uma hora pra chegar. Um monte de gente esperando. Nossa, uó. Uó, uó, uó. E aí a gente chegou tipo meia-noite e meia em casa. Agora já é tarde aqui. Aí eu vou ver o que eu faço. E vou dormir. E é isso, gente. Muito obrigada por me acompanhar até aqui. Não se esqueça de deixar o seu like, se inscrever no canal, ativar as notificações pra saber sempre que eu posto um vídeo novo. E também, claro, né? Obviamente, me sigam em todas as minhas redes sociais. São todas Turino Larissa. É isso. Um beijo. Tchau. Every single day.